Para que horas entrar, se vai entrar, vamos esperar os próximos capítulos. Essa é a questão, Gustavo Nunes caiu no chão agora, pediu atendimento, a maca está... A gente viu que foi um lance duro, o pé dele virou, mas tomara realmente que não seja nada grave. Pênaltis, Matheus Rocha cruza em cima do Soteldo. Venezuelano volta. Marcelo, bola para a ponta direita, aí conseguiu chegar o Matheus Rocha, ganhou do Soteldo, invadiu a grande área. Covered up in tape. I might not be the best, but I know.